pode ser, hein? Fecha a guarda, Patrick. Passa la garde, Greg. Voilà. Bloque là, c'est ça. C'est ça, Greg. Prends son dos, Greg. Tempo, Patrick, calma, deixa ele cansar um pouquinho, cuidado. Vamos passar, quadril baixo, quadril. Cessa, Greg. Costa, Patrick. Rossando. Cuidado com o pescoço. Allez, mete hook lá, Greg. Cuidado com o pescoço. Repõe a guarda. Greg, hook ça, allez. Tá perdendo por duas vantagens, tá? Cuidado com o pescoço, tá, Patrick? Tira o café dele aí. Protege o pescoço. Greg, prends le hook lá. Vamos girar a favor do gancho. Cuidado com o pescoço, Patrick. Vamos girar, Patrick. Dá passagem pra ele, Patrick. Gira pra frente dele. C'est ça, Greg. Patrick. Tá abrindo a gola, Patrick. Cuidado. Tá abrindo a gola, hein, Patrick. Vamos puxar pra cá. Puxa pra casa, Patrick. C'est ça, Greg. Allez, allez, on fait ça, là, on finit. Jean Dion Roy from Sampa BJJ to mat 6, please. Ça, Greg.